Se inscreve no canal dele. E é só isso que eu tenho pra falar. Só isso, Zé? Sim. E deixa o like. Agora pode falar. Ah, obrigada. Gente, primeiro, olha o nome do machado. Madeira. O nome da picareta. Picareta de diamante. Maçã dourada, maçã bobão. Gente, o nome... Não mostra o nome da armadura. Não vou mostrar, porque Muito é pesado. coisa de palavrão. Eu não gosto de palavrão. Não gosta, né? É verdade, né? Plano Plim. Oxi, eu renasci trancado. Ah, vai tomar no oxi. Merda. Vai lá abaixo. Tomar na merda. Vou comer merda pro papai. Eu vou cavar pra cima. Até eu achar o negócio. Você tá cavando pra baixo. Cavar pra cima? Não. Toma. Gente, eu não vou sair daqui não. Será que eu vou renascer na lava? Imagina se eu criar outro portal do Nether, gente. Eu renascer no meio da lava e morrer. Ai, que burrice. Mas eu pensei que tu tava no criativo. Sim, eu só peguei a picareta de diamante no criativo. Opa, calma, não peguei no criativo não. Eu não peguei no criativo não, demorei muito pra achar diamante. Ele que tá mentindo. Não, ele... Cadê todos os itens seus? Aqui. Não sei pra que eu peguei uma bigode. Nossa, você pegou tudo em um pack. Olha como a mentira é. Tudo... Não, É que ele pegou um pack. Não, é porque... Não, ele ele tá mentindo. É porque é bugado isso. É porque é bugado. Não é bugado, não. Não. Eu vi com os meus próprios olhos. Que mentira. Você é cego. Cagão. Você tá atrapalhando meu vídeo, é? Oh, sim, claro, porque não atrapalharia. Quem te perguntou? Beleza, fui eu mesmo que te perguntei. Não é possível nisso. Oxi! Fazendo um vídeo de Minecraft real, cheque. Nunca mais vou ir nesse Nether. Por quê? Veio pra cima, só achei bedrock. Oxi, isso daí não é bedrock, tá, meu querido? Será que eu renasci no teto? Preda. Teto? Gente, a gente só vai fazer um vídeo no mundo normal, porque no Nether é uma bosta. Cala a boca. Eu sou o dono do vídeo, tá? O quê? Eu sou o dono do vídeo. Você que Ai, não qual é me o manda. problema? Qual o problema? Qual o problema? Qual o problema de você estragar meu vídeo? Coloquei meu nome. Por que tem uma bagaceira aqui? Por que tem uma bagaceira aqui, gente? Gente, vou chegar no último. Gente, tem uma bagaceira aqui. Quem fez isso? Bagaceira? Fui eu. Eu entrei no seu mapa. Eu não tô vendo nem você no meu mapa. Eu vou sair. Será que eu tenho um balde? Tenho. Ô, bosta. O que você falou? Não. Falei só bosta. Posso ser palavrão? Não. Sim. Rafa, eu vou fazer um MLG, Rafa. Eu também vou. Rafa, não. Olha eu primeiro. Calma. MLG? Não, pera. Oi, gente, esse daqui vai ser um vídeo rápido e eu vou fazer um vídeo de MLG. Will. Gente, hoje eu vou Morri. Gente, eu vou fazer MLG Ai, tchau, só gente. pra vocês. Cagar. Não, mas você vai. Mas você tem que ter um balde. Mas eu tenho um balde. Não ali. se inscreve no canal dele. Não. Mas eu não tenho canal. Tem? Não, tenho não. Tem.
Aí olha como ele é mentiroso. Tô metendo pau nele. Ainda bem que eu tô vivo, ainda bem que eu tô vivo. Não vou deixar você me jogar, não vou deixar. Não vou deixar você me jogar. Fica aqui, meu amigo. Não! É minha LG. Eu vou fazer minha LG nessa merda. Oh! Mas para! Ai, doeu. Nunca estraga meu vídeo.